aldeia da Vila da Ponte voltou a receber mais uma festa, desta feita nos dias 6 e 7 de agosto. Uma festa que reúne um programa muito apelativo. Teve lugar logo pela manhã uma missa que oficializa o início das festividades e dá as boas-vindas a todos os que se encontram fora e que neste mês regressam à terra natal. Nasci aqui e fui aqui criado, até aos 14 anos. Depois já sentei-me por razões que a terra não dava o sustento para me criar e para me desenvolver. E de vez em quando venho até cá porque é a minha terra, tenho aqui muitos amigos, embora não sejam todos, mas eu gosto de toda a gente por igual. E venho até cá, principalmente agora nesta altura, que é quando a gente tem férias lá para onde está. E não sei o que mais posso dizer, pá, porque eu gosto de cá estar. Se me dá licença, começo por dar-vos a boa tarde e o excelente trabalho que a TV Barroso tem feito aqui nesta Vila da Ponte. Tem feito sempre uma boa cobertura há uns anos a esta parte. Primeiro, e agora em segundo lugar, de facto, não haja dúvida, a festa da Vila da Ponte faz recordar memórias mais antigas, porque eu já sou uma pessoa entrada na idade, mas merece muita consideração esta aldeia do Conselho de Monte Alegre, que é uma das aldeias que muito a seguir a Salto e, como se dizia antigamente, Covas e Vinho, Vila da Ponte sem vinho. E portanto, só tenho a dizer bem aos organizadores, a esta junta que tem feito também muito por isto, e acho que mais ou menos está tudo dito, o pessoal é todo bom, os visitantes estão bem a apoiar, porque também bem a apoiar a festa da Vila da Ponte, e por isso a todos muito agradecidos, e para a TV Barroso, um grande abraço por o excelente trabalho que tem feito. Durante a tarde, muitas pessoas reuniram-se para o já tradicional leilão do ramo em honra de Nossa Senhora de Fátima. Ainda a acrescentar este leilão as oferendas da população e amigos dos santos. Todos os anos este leilão conta com uma inúmera e variada oferta de produtos que podem ser doces caseiros, presuntos e até animais domésticos. Uma, 22, duas, 23, 23, 24... 24 euros, 24 uma, 25, 25 euros, 25 euros uma, 25 euros duas, 25 euros duas e meia, 25 euros três. Compraste e tens de saber levá-lo. Eu não sou o dono do ramo, simplesmente é uma homenagem à Nossa Senhora de Fátima e eu, como não sou dono do ramo, o ramo é o dono, é a Vila da Ponte. É que é a dona do ramo, porque é um prazer estar aqui na Vila da Ponte, depois de 55 anos de Brasil, eu estou na minha terra, e a melhor homenagem que eu faço à minha terra é participar dessa grande festinha, mesmo com todas as chuvas, com todos os problemas, é a maior festa de Barroso. Não tem festa mais bonita, porque tem povo. Tem a caloria do povo. E essas coisas só acontecem em Barroso. Só acontecem em Portugal, na minha terra. Muitas pessoas participam nestas festividades pela primeira vez. Convidados por gente da terra ou mesmo por forasteiros que todos os anos se juntam a estas celebrações. E as expectativas são bastante altas. Acabei de chegar, a primeira impressão foi muito boa, as pessoas parecem todas muito simpáticas e as expectativas são as maiores, porque realmente disseram que é uma grande festa e espero estar pela noite dentro a divertir-me convosco. E vamos ver a seguir a chega. E vamos ver a chega pelo aspecto. Vindo aqui desta gente, não é? E a festa logo à noite, que vai ser rija, como sempre, é sempre muito rija. Diversão é sempre até altas horas, muita gente, toda a gente dança. Que a Cristina vai ser batizada. E depois nunca mais vai querer outra coisa, vai vir sempre aqui, todos os anos. Foi como aconteceu a mim, porque eu não sou de cá. Eu não sou de cá. Eu vim uma vez, aqui há uns anos, e depois passei a vir sempre. Agora trago pessoas comigo. Isto é que é o ideal. Pronto. Falamos depois logo à noite outra vez, para ver qual é a impressão que ela ficou do bailarico. Na Vila da Ponte, como festa, é a primeira vez, mas estive aqui em 2009 e é a primeira festa que participo. Qual é o significado desta festa aqui para o senhor? A cultura, a região,
tudo muito bom. As pessoas se confraternizando, os vizinhos, as pessoas de muito tempo, as coisas se permanecem, muita fartura, muita amizade, muita alegria. Você tem família aqui? Eu vim com a minha esposa em 2009, retornei agora, por intermédio de um amigo meu de mais ou menos 30 anos. Voltei agora porque gostei muito da primeira vez e estou muito feliz de estar aqui novamente. É para repetir? Várias vezes, se tiverem condições. Paulo Pinto, presidente da Junta de Freguesia da Vila da Ponte, faz um balanço muito positivo destas festividades. A festa tem corrido da melhor maneira, o pessoal está todo contente e é o que interessa neste momento. Aqui os imigrantes estão a gostar, o pessoal de fora também. Está a seguir o mesmo rumo dos anos anteriores. Esteve tudo bem, só o tempo é que não tem ajudado muito, mas tirando isso, acho que o pessoal está todo contente, tem corrido tudo lindamente. Já tem sido apanágio estes últimos tempos, temos tido mau tempo no dia das festas de Vila da Ponte. O leilão esteve tudo bem, o pessoal contribuiu bastante com a sua compra das ofertas que foram dadas pela população de Vila da Ponte e tivemos um encaixe significativo que dá para sustentar esta festa e tentar continuar nos anos que virão. A Vila da Ponte é reconhecida por ter um povo muito unido, muito solidário e que contribui bastante para estas iniciativas em que não se olha a meios para as pessoas terem orgulho da sua terra e seja vista além fronteiras como sendo uma terra de grandes pessoas e grande solidariedade entre si e que, se Deus quiser, vai perdurar durante uns grandes tempos. Eu adoro isto. Depois, eu adoro quando vêm as festas e quando venho para aqui, venho para o Pondarado, o rio, o tal famoso rio, venho para aqui para estar com os meus amigos, a minha família, divertir-me, descansar, aproveitar. Quando chegam os leilões e essas coisas, as pessoas metem-se a comprar, metem-se aqui no café a falar, a divertir com os amigos. E eu, principalmente, como arranjei para aí já alguns amiguinhos, meto-me com eles e ficamos a noite toda a falar e depois vamos para a festa, divertimos-nos a noite toda, a dançar até à alta da manhã. Ah, é muito divertido, adoro isto. Para mim, vivi aqui. Está engraçado, todos os anos é uma alegria vir cá e aqui a festa, como é que eu ia dizer, é sempre fantástica. A gente adora vir cá à Vila da Ponte, pois eu também saí daqui muito pequeno e pronto, eu gosto muito de cá vir. Isto, o tempo este ano está assim como um bocado nublado, mas pronto, a malta não desiste, que isto é sempre porreiro. E pronto, como é que eu hei de falar? Isto, o pessoal todo gosta aqui dos copos e do convívio, uns com os outros. E eu, quando puder, virei sempre cá, ver os meus amigos, claro. A festa está animada, acho que é uma boa iniciativa de quem faz esta festa, porque atrai as pessoas, não só os de cá, como os seus descendentes, e é bom que isso se mantenha e que aumente o volume, enquanto for possível, que a malta vá atraindo cá os seus, porque é sempre a nossa terra, e a Vila da Ponte é uma das melhores terras do Conselho de Monte Alegre. Eu queria mandar uma mensagem aí para os Barrosão, para os de Monte Alegre, para de Portugal, para todos os portugueses, para não se esquecerem da cultura portuguesa, que é enraizada em Barroso, que é a coisa mais linda que tem em Portugal, que eu estou trazendo a minha família do Brasil para poder deixar essa coisa bela que é Portugal lá para o Brasil, lá para o mundo, para saber que isso é a coisa mais bonita do mundo. Durante a tarde, houve ainda tempo para um grande momento de adrenalina, onde todos os aficionados e menos aficionados puderam assistir à chega de bois. Está tudo a correr bem, graças a Deus, está dentro do possível. E de manhã não conseguimos fazer a nossa procissão da padroeira, com a chuvinha visitou-nos, mas depois, durante a tarde, correu tudo bem. Agora tivemos aqui a chega dos bois barrosos, porque correu bem. E agora vamos bater lá adiante ao ringue, ver o que é que se vai passar. Vamos. Vai tudo correr bem, se Deus quiser. As pessoas também com a crise não se alargam muito, mas está dentro do possível. E depois vamos ter outra vez Duarte Costa. Ontem atuou e fez um grande espetáculo.
E se correr como ontem, já não corre mal. O tempo é que nos ajuda, começam as noites a ser frias. Se a noite estava fria, a alegria e boa disposição logo fizeram subir a temperatura ao recinto da festa. Uma festa que reuniu largas centenas de pessoas, que ao som do grupo Duarte Costa dançaram noite dentro. Festa da Vila da Ponte, como sempre, supera as nossas expectativas. Ontem tivemos um lanche às 6 da tarde nas Carvalhas da Cruz, correu lindamente. De seguida tivemos uma missa em honra de Nossa Senhora de Fátima, seguida de uma procissão. Depois da procissão tivemos a atuação do nosso Duarte Costa, que já faz parte da população. Hoje, domingo, as coisas não correram assim tão bem, porque quando estávamos para iniciar a nossa procissão, começou a chover. Depois, às 6 da tarde, houve um grande concerto com a banda musical de Parafita. O acompanhamento de nós dois miúdos que tocam acordeão, filhos de imigrantes nossos, aos quais nós agradecemos muito. Depois, houve uma grandiosa chega de bois, como sempre, na Vila da Ponte. Eles gostam de atuar. A seguir vamos ter novamente o Duarte Costa até às 6 da madrugada. E não esquecendo o nosso fogo de artifício. Costuma ser muito importante, muito bonito. Júlia Verde deixa ainda um agradecimento. E desde já quero agradecer aqui a toda a população da Vila da Ponte, todos os que nos têm ajudado, porque para organizarmos esta festa é muito complicado, tens de trabalhar muito, muito, mas pronto, com a ajuda de todos, isto não custa nada. E por isso tenho a agradecer principalmente aos nossos imigrantes, que são pessoas que eu nunca esqueço, nem eu, nem a nossa comissão de festas. Um obrigado a todos. No passado dia 7 de agosto, muitos foram os que se reuniram na Vila da Ponte para participar em mais uma romaria nesta aldeia. Um dia começou com a habitual missa, seguida do leilão do ramo e rifas, também as chegas marcaram presença. Durante a noite, os grupos musicais Duarte Costa e Alta Definição animaram todos os presentes.